arrancou na velocidade, bateu no travessão. Pancada de pé na direita do Kaique para explodir no travessão do Paulo Vitor. Kaique, Henrique saiu na marcação. Aí no Kaique, abriu espaço, fez o cruzamento, a bola na segunda trave. Olha o Kaique, levantou a cabeça, jogou essa bola na área, apareceu o Ziguinha ali. Kaique briga pela bola, aí do Kaique, protege, bateu pra fora. Saiu para definir o Kaique, abre um sorriso, brigou, foi valente. O Kaique protegeu para bater na perna direita. Virada do Friburguense, 2-1 para cima do Vasco. Resultado que coloca o Vasco na quarta colocação. Opa, agora deu uma apelada ali. O Cristiano toma cartão amarelo. Ele puxa ali o Kaique, você revendo o lance, ele toma o drible e apela, né? Com o braço direito ali, segura. Dividiram melhor pro Luan. Luan dividiu com o Flavinho e ganhou também. Depois chuta a bola em cima do Kaique e ganha o lateral. Feito o Kaique, o Jefferson corre ali pelo meio, o Kaique vai para cima do Cristiano, deu uma balançada, Kaique tocou, chute cruzado! Kaique arrancando ali contra dois. Lançamento do Felipe pro Kaique. Pelo lado esquerdo, fecha ali. Wellington Silva, Kaique, faz uma graça, vai pra cima da marcação, ainda o Kaique.